dias, malta, diretamente das Filipinas. Para vocês, sejam bem-vindos a mais um Weekly Vlog, edição Filipinas. Estou um pequeno sebo, como podem ver, estou toda suada por estar bem da calor e o repelente que eu tive de pôr, ele é tipo óleo, então ele cola-se todo aqui ao pescoço e à cara, é nojento, mas pronto, tem de ser. Entretanto, passámos a noite de ontem para hoje aqui em Cebu City, que não é uma cidade assim nada de especial. Nós vamos agora apanhar o barco para ir para a ilha onde vamos realmente ficar. E pronto, estou sem maquilhagem, com péssima cara, com aspecto de lula, porque pronto, é assim nos primeiros dias que andamos num país tropical, está tudo branco, mas pronto, é assim. Por isso sim, é o início de uma aventura e acompanhem-nos. Estamos aqui no porto, neste momento, à espera do nosso barco para nos levar à nossa ilha. Até cá viemos de táxi, o táxi foi tipo 5€. Isto cá é realmente tudo muito barato. Temos sempre a pagar taxas e fees e coisas, temos que comprar bilhete para o barco e depois taxa para entrar no terminal. Enfim, não percebo muito bem, mais taxa de mala, mas isto aqui é tudo tipo 1€, 2€, 3€, portanto. Nós até damos bastante notas, mas ao fim e ao cabo é tudo muito barato. Foi um inferno a chegar até aqui, o trânsito é caótico, só preciso há duas faixas oficiais, mas há tipo 5 faixas de carros. Isto aqui é tudo muito pobre, tem muitas barracas, está muito calor. Mas pronto, assim uma boa experiência, acho que também nunca tinha contactado antes assim, pronto, uma realidade tão diferente da nossa. E por isso é sempre uma boa aprendizagem. E é isto, agora estamos a fazer tempo, basicamente. Isto aqui é o porto. Entretanto, estão a ver aqueles senhores ali de máscara a massajar as costas. São senhores que andam por aqui a oferecer, quer dizer, eu presumo que seja pago, mas estão aqui senhores que andam a fazer massagens aos passageiros. Vamos embarcar agora, vocês não estão a perceber o calor que há. Nesta terra não há intermédios, ou está calor ou está frio. Dentro dos sítios está ar-condicionado no máximo, está fora. Malta, diretamente da piscina, aqui para vocês, está-se muito mal. Bem, malta, chegámos ao hotel, como deu para perceber, já estivemos aqui na pool um pouquinho, e é isto que se passa, está-se muito bem. O sol já está a pôr aqui, como dá para ver. E não sabemos bem qual é o plano, mas não faz mal, porque estamos de férias, e férias é isso. Isto é uma das vistas, mas aquela praia ali ao fundo não parece ser das melhores para fazer praia, por isso vamos explorar aqui um pouco o que é que há para fazer. E é isto. Malta! Mas não está assim, estamos numa mota, isto é tipo um tuk-tuk. Mas um bocadinho mais diferente e é o meio de transporte deles daqui. E pronto. Pá, filma dali. Onde é que nos estamos a meter? É incrível. Oh, meu Deus! Deus. Malta, viemos jantar à Luna Beach, que é uma praia aqui na ilha, que é muito turística, mas há muita coisa aqui para ver e descobrir. E pronto.
no nosso mototáxi e vamos para a beach. Chegámos ao nosso destino, este é do Maluan Beach. Malta, e é isto. Ah! Oh meu Deus! Acham que estou contente ou não? Estamos aqui na praia, agora estão algumas nuvens, mas está um bafo inacreditável. O cabelo nunca repito. Estou com o meu biquíni da Maria Modista. Yeah! E estamos aqui felizes e contentes. Malta, viemos aqui almoçar, estou contra a luz, por isso não sei se é muito bem. Já estou um pouco escaldada, embora tenha posto creme 50 mais duas vezes, numa diferença tipo de vai uma hora. Está muito, muito calor, o sol está fortíssimo, só está bem à sombra, na verdade. Estou viciada aqui em pineapple juice, eles fazem uns sumos de ananás maravilhosos. Mas não podemos beber com palhinha, embora eles nos deem sempre, porque acho que eles reutilizam as palhinhas, portanto não se deve fazer. Malta, encontramos uma estrela do mar, vejam só, que bonita, ela é enorme. Assim só para terem ideia da perspectiva, está aqui isto, agora a maré vazou e então há imensas estrelas do mar aqui. Temos aqui outra, esta aqui já ainda dentro d'água, que amor. Malta, este aqui é o hotel em que estamos, Flushing Meadows, a praia é ali ao fundo, como veem, mas a praia aqui não é tão boa. E aqui entra-se é assim, aqui é a recepção, ali para o fundo são os bangalôs. Buenos dias, malta! Hoje são... que horas são? São o quê? 8 e tal? Hoje vamos andar de barco, então tivemos de acordar mais cedo, se bem que eu continuo ainda hiper com jet lag. Enfim, not fixe. Minha cara está feita num bolo, porque apanhei um escaldão enorme ontem. E hoje o dia está ainda um bocado nublado, não é? Mas é normal aqui nas Filipinas. E vamos andar de barco, vamos a tartarugas, vai ser tão much fun. Estamos aqui a descer as escadas que dão a esta mini praia. Isto aqui é direto ao hotel. Acho que vamos naquele barco ali ao fundo, que é muito típico daqui. Tem aquelas asas que eu não sei muito bem ainda explicar para o que é que serve, mas é muito típico. Malta, vejam-me esta água. Que coisa mais bonita. Made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more. Chegámos agora a uma ilha chamada Bali Kasai, ou algo assim do género. Vem aqui, malta! Vamos fazer um snorkeling, ver umas turtles, snorkeling, ver umas turtles e ver uns peixinhos. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? Bem, malta, acabámos de chegar ao que aparenta ser as Ilhas Virgens aqui do sítio. Estávamos extremamente convictas de que ia ser uma ilha enorme, paradisíaca, com bué de árvores e coisas. E afinal é só mesmo tipo, esta areia. Acabámos de chegar, pronto, está a chover um pouco, que é uma chatice, mas estamos com esperança que o tempo abra. E é isto, pronto, não deixa de ser bonito, mas realmente estávamos à espera de outra coisa. What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Wouldn't that make you mine? Oi malta, buenos dias, hoje é sexta-feira. Ontem não fiz vlog porque fiquei com febre e então não houve condições, hoje já estou um pouco melhor e então estou com isto aqui na cabeça para me proteger do calor,
bloco e agora estamos no carro com o nosso motorista, que é o Don Don, e vamos às Chocolate Hills, que são umas montanhas que eles têm cá na ilha de Bohol, e a seguir vamos ver uns monkeys, que são os Star Seers. Pronto, vai ser um dia preenchido. Oi malta, estamos aqui, há um bocado de vento, que são estas montanhas super conhecidas aqui da ilha de Bohol. É para aí a atração turística principal deles aqui. E viemos cá ver hoje. Isto é lindão. São quantas montanhas? Pronto, não sabemos quantas é que são. Tenho de ver à net. Mas são estas montanhas aqui. Vou mostrar melhor. E é isto. Chegámos aqui agora a esta reserva que tem Star Seers, que é o que nós vamos ver, que é uma espécie de macacos, que tem uns olhos enormes. E pronto, vamos visitar isto agora. Eu não sei se pronuncia bem, entretanto, eu acho que isto se chama, acho que é Star Seers. Star Seers. Como é que isto diz mesmo? Star Seers. Star Seers. Diz que é assim que se diz. Basicamente são estes macaquitos. Acho que eles dormem durante o dia e acordam à noite para comer, portanto nós vamos ter imensa sorte, ou então se calhar vamos a dormir, não sei, vamos ver. Malta, olhem lá que querido, não tinha ideia que eles eram tão pequeninos, eles são mesmo mini, juro, são tipo do tamanho de um punho grande. Passa a lavar. Olhem os olhos. Olá! I'm loving this feeling of something new. Just right what I needed. Take me. Olá! Malta, o que eu fazer? Listen to the midnight radio. Listen to... Oi malta, tudo bem? Hoje é sábado. Hoje ficámos pelo hotel porque não está muito bom tempo, como podem ver. Embora esteja calor, está sempre calor nesta terra e eu estou com... Está uma t-shirt. Estou com uma t-shirt aqui porque ainda não estou a 100% da garganta por causa do ar-condicionado. Entretanto eu fiquei, não vos expliquei, mas fiquei meio adoentada porque, por causa do sol que apanhei e por causa do ar-condicionado. Portanto acho que foi assim uma mistura entre insolação e ar-condicionado, que não foi uma mistura nada fixe. Não fui picada até agora, o que é espetacular, mas também estou sempre a... ensopada de repelente, é horrível, mas pronto, por isso não foi nada relacionado com essas coisas, por isso também não se preocupem, já estou melhor, mas pronto, tenho só tido algum cuidado aqui, e este é o hotel onde nós estamos, vou aproveitar e fazer um mini tour, já que hoje ficámos por aqui, já acabei de ler A Rapariga no Comboio, é muito, muito envolvente. E pronto, aqui temos basicamente uma das piscinas. Isto aqui é a parte playground do hotel, por isso é que estão a ver ali, por exemplo, um dinossauro. E há mais uns quantos para ali. Pronto, podem ver ali ao fundo mais um dinossauro e aqui este parque para crianças. Esta zona aqui é mais interior e voltada para as crianças, mas também está quase sempre vazia. E agora vou-vos mostrar a piscina e para lá caminhamos. Always on, always on my mind and way out of my league. Pronto, o mar é ali ao fundo, como podem ver, e aqui temos a piscina. E o restaurante é aquela cabaninha ao fundo. Bom dia, malta. Hoje é o nosso último dia aqui em Bohol. Vamos hoje para El Nido. Estamos aqui a tomar um pequeno almoço. Estou aqui um pouco contra a luz. Mas hoje, claro que está a beira bom tempo. No dia em que temos morto. Mas vamos mostrar um pequeno almoço. Frutinha, melancia e ananás. Este ananás é incrível e há sempre, todos os dias. Há
Oi, malta. Estamos aqui no avião para El Nido. Isto é a coisa mais pequenina em que eu já ando na vida. E as hélices do avião, nem sequer são tipo as hélices normais, são tipo umas coisas. É uma avioneta, no fundo. Sim, são tipo avionetas. Confesso. Mas boa janela, pode ser que dê para filmar ilhas bonitas daqui, não faço ideia, mas pronto, estamos quase em um livro. You had me at a low, 'cause where you go is where I go. Malta, a sério, observem o bus com que nós vamos para o aeroporto, a sério. Nós saímos do avião, diretamente para a terra, diretamente para estes buses. Muito bom. Malta, e esta recepção? Espetacular. Bem, malta, acho que nunca estive no aeroporto tão menos aeroporto de sempre. Isto é uma coisa mesmo arcaica, tipo esta barraquita. Ali bota-se as malas. Aqui fomos recebidos com estas senhoras. E estão aqui umas bebidas. E pronto, é isto. Estamos a curtir muito deste primeiro impacto. Não é, amiga? Muito. Muito? Malta, e é esta aqui a vista do nosso hotel, que é literalmente em cima da praia.